O tráfico internacional de pessoas, especialmente o de mulheres para fins de exploração sexual comercial, mereceu um estudo jurídico que tem por objetivo contribuir para que as políticas públicas, nesse sentido, possam ser reforçadas e fortalecidas em regiões de maior vulnerabilidade. O estudo, no formato de dissertação, é do mestre em Direito Edel de Andrade Torres. Tráfico internacional de mulheres para fins de exploração sexual comercial. A realidade do Estado de Goiás. Dissertação apresentada ao curso de mestrado em Direito das Relações Internacionais do Centro Universitário de Brasília. Como requisito, a obtenção do grau de mestre em Direito. Confira também parte da bibliografia base deste trabalho e as últimas publicações de teses e dissertações que estão chegando ao mercado editorial. Para debater a dissertação Tráfico Internacional de Mulheres para Fins de Exploração Sexual Comercial, a realidade do Estado de Goiás, convidamos Maria Lúcia Leal, doutora em Serviço Social pela PUC de São Paulo, professora da UNB e coordenadora do Grupo de Pesquisa sobre Tráfico de Pessoas, Violência e Exploração Sexual de Mulheres, Crianças e Adolescentes, Violes UNB, e Dirce Mendes da Fonseca, doutora em Sociologia pela Universidade de Brasília e professora colaboradora do curso de mestrado e doutorado em Direito do UNICEUB. Quero aqui agradecê-las pela presença. Agradeço por aceitar o convite da TV Justiça para participar deste programa, a Academia de hoje, para tratar justamente desse tema que é bastante interessante, que eu já peço, inclusive, ao Edel que faça a apresentação, então, do seu trabalho. Obrigado. O objeto de estudo do meu trabalho gira em torno do tráfico internacional de mulheres para fins de exploração sexual comercial, dentro da temática do tráfico internacional de seres humanos. Essa atividade ilícita, ela é desenvolvida e realizada por grupos criminosos transnacionais que geram sérias violações aos direitos humanos. Essas atividades são desenvolvidas comumente em conjunto com o tráfico de drogas e o contrabando de armas. Estima-se que o tráfico internacional de pessoas seja a terceira atividade ilícita mais rentável do mundo, gerando lucros de milhões e milhões de dólares todos os anos, né? As atividades desenvolvidas por esses grupos também estão ligadas a outras modalidades criminosas, como redes de falsificação de documentos, tráfico de imigrantes, tráfico de drogas e assim por diante. O meu trabalho, ele foi desenvolvido em três eixos. O primeiro visa analisar o tráfico internacional de mulheres sob a ótica dos direitos humanos. Essa atividade, ela gera uma séria violação aos direitos humanos, que são protegidos por documentos internacionais, como, por exemplo, a Convenção ou Protocolo de Palermo. Trata-se de uma convenção internacional que visa a proteger os direitos das mulheres, geralmente prejudicados por conta da atividade do tráfico. No segundo plano, analisei a dinâmica do tráfico de mulheres, no sentido de verificar como essa atividade é na prática desenvolvida, de modo que fizemos vários levantamentos sobre o perfil das vítimas, o perfil dos aliciadores e as rotas desenvolvidas para a questão do tráfico. Nesse sentido, foi fundamental, né, o estudo dos dados que constam na PESTRAF, Pesquisa sobre o Tráfico de Mulheres, Crianças e Adolescentes para fins de exploração sexual comercial. Pesquisa essa que foi desenvolvida, tendo como uma das organizadoras a professora Maria Lúcia Leal, que aqui se encontra e que é a autoridade nacional no tema. Num terceiro momento do meu trabalho, buscou-se analisar as políticas e levantar as políticas públicas que são desenvolvidas, né, no Estado brasileiro à luz da Política Nacional de Enfrentamento ao Tráfico de Pessoas e do Plano Nacional de Enfrentamento ao Tráfico de Pessoas, né, de modo que
diante da perspectiva do Estado de Goiás, fizemos o levantamento e a análise de como essas políticas estaduais estão sendo desenvolvidas à luz dos dois documentos, o Plano Nacional e a Política Nacional. De modo que é importante, é bastante relevante a análise desse tema, que na maioria das vezes encontra-se disfarçado na sociedade e é um tema ainda considerado invisível por boa parte da sociedade. As pessoas não têm conhecimento do que se trata, né? A figura do tráfico, que gera uma série de violações de ordem psicológica, de ordem afetiva, de ordem emocional, enfim, para as vítimas do tráfico. Bem, daqui um pouquinho nós vamos entrar na fase de debates. De fato, é um tema sempre atual, embora o professor Edel tenha tirado aqui como uma referência o estado de Goiás, mas talvez seja apenas um... eu acredito que no país não muda muito, a não ser a rota em si, mas o problema é o mesmo em todos os estados, né? em todas as federações. Mas isso fica para o debate daqui um pouquinho. Por hora, nós vamos conferir parte da bibliografia base utilizada neste estudo. Pesquisa sobre o tráfico de mulheres, crianças e adolescentes para fins de exploração sexual comercial, de Maria Lúcia Leal. Tráfico Internacional de Mulheres e Crianças, Brasil, Aspectos Regionais e Nacionais, de Damásio de Jesus, Editora Saraiva. O Mercado Humano, de Volney Garrafa e Giovanni Berlinger, Editora UNB. Olha, este é um espaço aberto ao conhecimento e você também pode participar. Para isso, entre em contato com a nossa equipe pelo endereço eletrônico academia@stf.jus.br. Nós vamos a um pequeno intervalo e em seguida estaremos de volta. Até já. Hoje o Academia debate a dissertação. Tráfico internacional de mulheres para fins de exploração sexual comercial. A realidade do estado de Goiás. Estudo de Edel de Andrade Torres, mestre em Direito das Relações Internacionais pelo Uniceub. Antes de entrarmos já na fase de debates, vamos conhecer agora algumas teses e dissertações que chegaram ao mercado editorial. Tutelas de urgência na execução civil. Dissertação de Rita Quartieri. Sessão fiduciária de títulos de crédito. Tese de Jean Carlos Fernandes. Ação rescisória. Tese de Zaiden Gerais de Neto. Bem, eu tenho aqui em minhas mãos mais um trabalho que chega ao mercado editorial, que está já está no mercado editorial, que é justamente o trabalho que hoje nós estamos apresentando e vamos debater aqui na Academia, que é Tráfico de Mulheres, Exploração Sexual, Liberdade à Venda, de Edel de Andrade Torres, que eu peço, inclusive, que comente. Esta obra é fruto justamente do seu trabalho. Essa obra surge a partir das pesquisas desenvolvidas na dissertação de mestrado, adaptadas à realidade da comunidade acadêmica, uhum, da comunidade em geral, né, e dos órgãos públicos, enfim, sociedade organizada. A obra tem o objetivo de esclarecer a população e também um trabalho de conscientização acerca do problema do tráfico. Tá aqui. Inclusive pela editora Rossini Corrêa, o Rossini Corrêa, que volta e meia também nos brinda aqui com sua participação no programa Academia. Dei uma folheada e a gente pode perceber que tem, inclusive, vários gráficos, pesquisas, o traçado de algumas rotas. Vi, inclusive, pelo menos no estado de Goiás, algumas cidades que têm uma maior incidência com relação a esse tráfico, né? Então, mais detalhes, você pode consultar este livro, Tráfico de Mulheres. Bem, eu gostaria, já que desse início ao nosso debate, que a professora Maria Lúcia Leal desse início, então, já a esse debate nosso. Obrigado, professora. Bom, em primeiro lugar, eu queria agradecer o convite, né, do mais novo mestrando na área, né, do tráfico internacional de mulheres para fins de exploração sexual, a sua orientadora, a professora Dirce, uma grande amiga e colega de estudos nessa área. Estivemos já presente em Portugal nesse debate e eu acho que as pesquisas e estudos nessa área, especialmente dentro de uma perspectiva acadêmica, ainda são estudos ainda muito pouco nessa área, né? Nós precisamos aumentar e aprofundar esse debate, porque
desde 2000, quando nós desenvolvemos a PESTRAF, e é em cima da lei 231, essa lei já foi até modificada de lá para cá. Nós trabalhamos com inquéritos e processos nessa época, e dos debates e polêmicas nesse campo é que não necessariamente toda mulher brasileira entre 15 e 25 anos, que é mais ou menos esse perfil, que vá, por exemplo, nessa conexão ibérica para o Goiás, do Goiás para Portugal e Espanha, não necessariamente elas estão em situação de tráfico. Então, a primeira polêmica, o primeiro debate é: nós não podemos associar tráfico com exploração sexual e nem tampouco com prostituição. São conceitos distintos e por isso é preciso não só quantificar o tráfico de mulheres, mas, sobretudo, qualificar. É necessário quantiqualificar este fenômeno para evitar as associações precipitadas que dão um teor superficial a esse debate. E, geralmente, dentro de um Estado neoliberal em profunda crise mundial financeira, em que rebate diretamente nas relações de trabalho, e certamente a questão de gênero é muito abalada, porque as mulheres, já dentro de um processo desigual na relação de trabalho, salário, renda, etc., geralmente o perfil dessas mulheres estão dentro de situações mais precárias de relações de trabalho, com a crise mundial, né, da globalização dos mercados e a diminuição do Estado, quer dizer, a prevenção e a proteção contra essas mulheres deixam muito a desejar. E a questão do trabalho, sobretudo, está mais no campo de uma relação precária, ou de ferry, ou uma relação de exploração, do que efetivamente garantindo os direitos trabalhistas e as condições de trabalho dessas mulheres. Então, o panorama mundial, do ponto de vista do mercado, não é um panorama que realmente reflete aí um processo de desenvolvimento e igualdade na distribuição dos bens sociais. Ao contrário, ela reflete exatamente a precarização dessas relações, rebatendo diretamente na situação das mulheres, seus filhos e famílias. Nesse sentido, a nossa grande preocupação não é no rigor, trazer o rigor teórico como o instrumento central, mas o rigor científico teórico sobre essas temáticas, saber separar de uma forma mais popular o joio do trigo, ajuda a gente pensar e aprofundar a complexidade que envolve a questão do tráfico de mulheres para fins de exploração sexual. São várias questões aí articuladas entre si, aspectos econômicos, políticos, sociais, culturais, de comportamento, etc. Mas, geralmente, as políticas neoliberais tratam essa questão de forma individual e valorizando aspectos moralistas e vitimizadores em torno disso. Então, a pergunta que eu trago nesse debate, e que nós temos que ter uma clareza e uma fundamentação teórica e metodológica bastante precisa, é como nós vamos construir um pensamento científico e estratégico para emancipar esse debate do tráfico de mulheres para fins de exploração sexual, sem criminalizar a vítima, a mulher, e a prostituição. Ou seja, o que nós temos visto do ponto de vista internacional, que é o caso, o que trata a sua tese? Geralmente, os países de destino, ou eles levantam muros, ou enrijecem leis para rebater diretamente contra a mulher que sai do Brasil, no caso, no seu estudo, sai da região do Centro-Oeste de Goiás, para lá por diferentes motivos associados, afetos, melhorar suas condições financeiras, conhecer outros mundos, o direito dela de ir e vir deve ser assegurado, as condições de trabalho em que ela sobrevive não é uma questão que ela é responsável sozinha por isso, há todo um modelo de desenvolvimento capitalista do trabalho que está evidentemente rebatendo contra a melhoria de qualidade de vida dela, ou seja, a responsabilidade não é só dela, como o neoliberalismo quer colocar. Se ela quiser, ela pode mudar de vida. Não é assim. Nós sabemos que são várias relações aí intricadas e que existe essa multidisciplinaridade para pensar o caso. Então, mesmo com os planos, mesmo com o protocolo de Palermo e os planos nacionais, os países signatários, inclusive o Brasil, por que ainda nós temos observado uma política de higienização contra essas mulheres? Elas são deportadas, são mandadas de volta, não é? E sem uma cidadania preservada do ponto de vista de um Estado transnacional. Como o seu estudo, ele pode trazer uma crítica a essa política de higienização transnacional contra as mulheres, não é? Que vão para outros países buscar
não é, outras condições de vida e de repente elas caem dentro do mercado do sexo e dentro desse mercado do sexo elas sofrem uma série de outras violações. Como é que essa política transnacional deveria proteger e promover esta cidadã? O tráfico de mulheres está, em boa parte dos casos, ligado à exploração sexual, o que, como a senhora muito bem colocou, não necessariamente a questão da prostituição está sendo explorada. Veja, a partir do momento em que muitas mulheres se deslocam, seja do estado de Goiás, que é o objeto da minha pesquisa, ou de qualquer outro estado da federação, a partir do momento que essas mulheres migram para outros países a fim de buscarem melhores condições de vida diante das questões sociais, enfim, econômicas, também citadas pela senhora, muitas sabem, inclusive, que vão estar atuando para fins de prostituição. Ocorre, todavia, é que a questão do tráfico vai relacionar nessa questão, uma vez que os direitos humanos dessas mulheres serão retirados a partir do momento em que seus documentos são retidos, né, elas contraem altas dívidas em relação aos aliciadores. E aí o questionamento a ser feito é: como compatibilizar a questão da prostituição, a exploração sexual e os direitos humanos? Veja, o direito de ir e vir é garantido, não só na Constituição brasileira, como em diversos documentos, né, internacionais. Ok, inclusive a ONU estabelece isso muito bem. Por outro lado, não é viável, não se recomenda a criminalização dessas mulheres, uma vez que a prostituição deve ser analisada dentro de um contexto e a violação dos direitos humanos em outro. O protocolo de Palermo estabelece que, independente de essas mulheres ou de as mulheres vítimas do tráfico, terem conhecimento ao saírem do seu país de destino, né, e migrarem para o país, país de destino, para os países receptores, independente dessa questão, os direitos humanos dessas mulheres devem ser preservados. Por quê? Os direitos humanos estão afetos a todos os seres humanos. Existe uma política de criminalização das mulheres que, inclusive, se deslocam, né, do Brasil para fins de exploração sexual, para prostituição especificamente em outros países. Ocorre é que nós temos relatos e as pesquisas mostram que as mulheres são, boa parte delas, inclusive, sofrem diversos tipos de violações na questão psicológica, né? Muitas delas, inclusive, perdem a vida quando não adoecem ou engravidam, enfim, se tornam vítimas e usuárias de drogas e assim por diante. Uhum. Professora Dirce Mendes da Fonseca. É um prazer estar aqui. Eu agradeço a oportunidade de estar debatendo esse tema com o Helder, que foi o meu orientando na dissertação de mestrado, que resultou nesse livro. E é um livro extremamente importante, que traz o tema à comunidade científica e dá uma maior visibilidade ao fenômeno do tráfico. Sabe-se que o fenômeno do tráfico, ele é complexo e ele é multicausal. E ele tem várias causas e ele precisa ser enfrentado também em diversos aspectos. Penso que o Brasil avançou muito em termos da construção da política do Plano Nacional de Combate ao Tráfico, do estabelecimento da política e do Plano Nacional, e isso representa, de fato, avanço significativo no combate a esse fenômeno que afeta radicalmente aos direitos humanos, desconstrói a cidadania e realmente é um problema que afeta grande parte das mulheres, porque tem foco, as pessoas que são que sofrem desse fenômeno afeta principalmente as mulheres. Eu gostaria de fazer uma pergunta ao Edu. Como ele vê os avanços no campo jurídico? Se, por um lado, a política nacional teve um avanço na construção do plano e da política pública, como é que você vê, no campo jurídico, quais foram os avanços, quais os retrocessos no campo jurídico e qual é a necessidade de rever toda essa legislação no sentido da repressão ao crime e da responsabilização? A análise do tráfico de mulheres, enfim, de seres humanos,
perpassa pela tridimensionalidade da questão das vítimas, dos aliciadores, do mercado de clientes. Isso a senhora coloca muito bem no seu artigo. A professora disse, a política nacional de enfrentamento ao tráfico de pessoas, que é de 2006, ela realmente significa um avanço. É bem verdade que o trabalho não deve parar por aí, porque há muito a se fazer, tendo em vista que o tema do tráfico ainda é invisível por boa parte da população. E, apesar de não ser um tema novo, mas sempre sofreu um certo descaso ou negligência por parte das autoridades públicas. No momento em que a globalização se encarrega de diminuir as distâncias entre as pessoas e, inclusive, na questão do direito de ir e vir, então o fenômeno do tráfico, ele ressurge, ele aparece, enfim, se torna bastante evidente. A política nacional, né, ela tem três eixos básicos que giram em torno da prevenção, da repressão e da atenção às vítimas. Trata-se de uma iniciativa padrão e, a partir dela, vários outros documentos, inclusive no campo do direito, devem ser pensados e, inclusive, repensados. A questão é que as políticas públicas brasileiras nunca pensaram e nunca trabalharam e enfrentaram a questão de frente. Veja que o Código Penal brasileiro recepcionou, né, o crime de tráfico de pessoas, questão que até então ficava à margem da legislação. Nós tínhamos, né, os crimes afetos à prostituição, mas não tínhamos o detalhamento da questão do tráfico. Isso sinaliza um importante avanço na questão jurídica. Muito há ainda a se fazer, inclusive a implementação do protocolo de Palermo, né, diante das políticas públicas brasileiras. Recentemente foi criada uma CPI no Congresso Nacional, cujo tema é o tráfico de pessoas, né? Inclusive, levanta-se, discute-se, né, no cenário jurídico, o que, que pode ser implementado, pensado ou modificado em termos, né, do assunto do tráfico de pessoas. O Plano Nacional, por conseguinte, derivou da política nacional no sentido de como implementar os três eixos, né, de prevenção, repressão e atenção na política pública que é desenvolvida diretamente à comunidade. Na questão do Estado de Goiás, procuramos, inclusive, verificar em que pontos essas políticas públicas estão ou não em consonância com a política nacional. Mas, acredito eu, professora, que no cenário jurídico, que foi objeto da sua pergunta, há muito ainda a se discutir, tendo em vista que o tema é multidisciplinar. Então, não adianta somente o direito trabalhar a questão da repressão, sendo que existe um forte trabalho a ser feito no trabalho de prevenção, é educação, é conscientização. Então, políticas e campanhas, né, devem ser realizadas a fim de que a comunidade, a sociedade geral, se conscientize e conheça o problema, que muitas vezes foi, né, maquiado e transformada em invisível por boa parte da população. Bom, eu fico aqui tenho uma curiosidade, que nesse caso quem atua é uma parceria de estados, é um crime transnacional, aí tem, claro, a participação da Polícia Federal e, no caso, em outros países, de outras polícias, claro, mas lá, em especial lá, porque lá que recebe, lá que acaba sendo deflagrado, talvez, algumas quadrilhas nesse sentido, tem muitas punições? Existem. Os países, de modo geral, têm trabalhado na questão da repressão ao tráfico. Os países europeus, sobretudo a Itália e a Espanha, que recebem, né, muitas mulheres, que são objeto do nosso trabalho, muitas mulheres, e essas mulheres, enfim, acabam sendo vítimas do tráfico, desenvolvem suas políticas, também a questão de repressão, documentos, enfim, institutos, que no campo do direito, na seara do direito, vem reprimir. Ocorre que, como bem colocou a professora Maria Lúcia Leal, existe um movimento que é de criminalização dessas mulheres. Ou seja, as mulheres, quando se deslocam para lá, né, muitas acabam se encontrando em situação de imigração irregular, não conhecem a língua, não possuem mais os documentos, porque muitos foram, né, enfim, foram retidos. Então, essas mulheres acabam sofrendo o preconceito por parte dos países receptores. Uhum.
Bem, eu agradeço aqui a participação das professoras. Nosso muito obrigado por aceitar o convite da TV GES para participar deste debate, ao professor também Edel. E lembro que você pode participar do Academia por meio do endereço eletrônico academia@stf.jus.br. Obrigado e até o próximo programa.